now, live from Studio One, for Tony Silva's Super All-Star Show. Meu nome é Tony Silva, sou grande criador de toda a música rock. Tony, my name is Tony Silva, sou grande criador de toda a música rock. Meu querido público, foi com uma grande emoção que eu pude aceitar o convite deste tal canal para voltar a estar com vocês. Mais uma vez. E devo dizer que foi difícil por causa de problemas de cachê. Tive o mesmo problema do Sul Iglesias e do Peter Tosh. E, mas felizmente, consegui desbloquear a situação, como sou muito amigo do Soares, vai me pagar em gendros, 15 dias de férias em Afarros, com direito a pequeno almoço. My name is Tony Silva, sou grande criador de toda a música rock. Queridos amigos, my dear friend, desculpem se eu falar de vez em quando inglês, mas tive muito tempo agora a viver na América. E é natural que tenha vindo porque vão começar as presidenciais e eu acho que não é só na América que um artista deve ser presidente da República. Portanto, se quiserem começar a pensar em mim, fazem favor. Fazem favor. O nosso convidado desta noite, para vocês em casa e para vocês aqui também, nos estúdios do tal canal, vai ser uma figura que nasceu praticamente comigo, um seguidor do meu estilo, do meu fisbe, mas odio fisbe, portanto este é estrangeiro, um rapaz muito simpático que se chama Sérgio Godinho. Então, Sérgio, estás mais godinho. Como é que isso foi? Isso foi a consequência de uma viagem que eu fiz recentemente à Itália. Itália, adoro Itália. Os seus lagos, os seus caminhos. Os caminhos de Itália, toda aquela avenida que atravessa a Itália. Que vai dar. Avenida de Roma. De Roma! Que boa piada, godinho. Diz-me uma coisa, gostas de viajar? Muito. Eu adoro viajar. Gostava de conhecer, sei lá, o Brasil. Conheces o Brasil? Conheço por fora e por dentro. E por dentro? Conheces por dentro? Quantos dias é que tiveste, é que conheceste o Brasil por dentro? 33. É, que simpáticos. Dias? Que simpáticos, não foram? Olha, e é difícil conseguir assim uma excursão guiada de 33 dias? Não, é muito fácil, inclusive se quiseres eu posso explicar como é que as coisas se passam a nível de escoltas, excursões guiadas e outras. Eu agradeço-te. É, Dro.
Godinho, o que é que vamos ouvir hoje de ti? Olha, é uma canção que se chama Não Te Deixes Assim Vestir. Que lindo nome. Que lindo nome. E além disso, eu acho que é uma canção que estarei contigo, porque eu acho que com estas roupitas não vais a lado nenhum. Nós, os artistas de variedades, temos de ter mais. Escuta, Tony, eu vim vestido assim de propósito porque achei que seria indigno da minha parte competir com um artista como tu e que melhor seria vir na simplicidade western, pantalones vaqueiros. Obrigado, és muito gentil, muito gentil. Vamos ouvir a tua cantiga, Sérgio. Vamos, e só espero que eu possa estar à altura. Vai estar, porque o teu talento não tem tamanho. Convosco vai ficar Sérgio Godinho. E não te deixes assim vestir. Ai, Portugal, dar-te conselhos é bem pouco original. Se realmente não quiseres queiras de mão, olha para ti, ó Portugal, não te deixes assim vestir. Ai, Portugal, dar-te conselhos é bem pouco original. Mas se realmente não quiseres queiras de mão, olha para ti, ó Portugal, não te deixes assim vestir. O meu país foi outro ali ao alfaiate encomendar. Vale as novas para o mundo, sim, para esplacar. Se dizer em cirurgia que bem que chique, que beleza. Para falar com fraqueza parece outra convenção. Mas há colegas que são de forças, por mais que digam não sei. Não te deixes assim vestir. Mas há colegas que são de forças, por mais que digam não sei. Não te deixes assim vestir. Mas há colegas que são de forças, por mais que digam não sei. Não te deixes assim vestir. E não te deixes assim vestir. Ai, Portugal, dar-te conselhos é bem pouco original. Mas se realmente não quiseres perder de mão, olha para ti, ó Portugal, não te deixes assim vestir. Ai, Portugal, dar-te conselhos é bem pouco original. Se realmente não quiseres perder de mão, olha para ti, ó Portugal, não te deixes assim vestir. Ao meu país, o alfaiate responde, venha cá. Quero saber com que língua se cruzará. O fato feito que fará a sensação das redondezas. Bem que eu não tenho a certeza que seja de ilusia. Porque há colegas que são de forças, por mais que digam não sei. Não te deixes assim vestir. Porque há colegas que são de forças, por mais que digam não sei. Não te deixes assim vestir. Porque há colegas que são de forças, por mais que digam não sei. Não te deixes assim vestir. E não te deixes assim vestir. Ai, Portugal, dar-te conselhos é bem pouco original. Mas se realmente não quiseres perder-te a mão, olha para ti, ó Portugal, não te deixes assim vestir. Ai, Portugal, dar-te conselhos é bem pouco original. Se realmente não quiseres perder-te a mão, olha para ti, ó Portugal, não te deixes assim vestir. O meu país, outrora sendo fraco, levei paletó. Se arrebentar pelas costuras é só. Que o fato que era atriz avó não é necessariamente aquela que no presente nos fará soltar um homem. Porque há colegas que são de forças, por mais que digam não sei. Não te deixes assim vestir. Porque há colegas que são de forças, por mais que digam não sei. Não te deixes assim vestir. Porque há colegas que são de forças, por mais que digam não sei. Não te deixes assim vestir. Porque há colegas que são de forças, por mais que digam não sei. Assim vestir.